Tô gravando? E fala, galera! Aqui quem fala é o Murilo Cades! E hoje estamos aqui com mais um vídeo e um vídeo de Free Fire! Estamos aqui com o nosso Rayato, nosso trono. Vamos aqui esperar primeiro uma partida, né? Que no. Eu sei que ela raiz claramente mais ranqueada. Ah, nem começou, eu sou mula. Parece Lula. Tão burro. Que acho que chega e roubou o Brasil. Pra quem gosta do Lula. Me desculpe. Mas eu não gosto. Por favor, não se desinscreve. Misericórdia. E minha cachorra tá chorando por causa que ela não queria tomar banho. A coitada do sujeiro. Misericórdia. Esse é o choro dela quando a gente tranca ela, a pobre em casa. Ah, mas a gente não tranca. Só de vez em quando, ela tem que dormir. Frente tipo mercantil pra minha avó. Eu vou ser preso. Se alguém ver isso daqui mais no futuro. Desculpe, não vou falar onde eu moro. Só vou falar uma coisa. Eu moro. Nunca. No Ceará. Fortaleza ou Ceará. Não sei se quer que eu nunca velho. O nome da minha mãe é Risqueira. Risqueira é o nome. Quem pensa que se vai dar? Eu vou matar meu bumbum. Quem é que vai chamar de Deus? Jesus descreu. Já é estranho. Me descreu. Piorou, meu Deus. E. Ai, lascou. Pai, nem tirei. Tô gravando na cama, meu Deus. A minha rotina venceu. Acordar. Tá triste. Ter que ir. Abrir a porta pra minha cachorra. Ela vai cagar, mijar. Né? Ficar doente, eu, né? Eu fico. Não, porque todo mundo já ficou doente na vida. Se tu não ficou, isso é mentira. Eu sei que você já ficou doente de amor. Procurou remédio, mas deu loucura, né? Eu sei que ninguém procurou remédio. Calma aí. Pronto. Era que assim eu vou falar pra tua mãe. Vou falar pra tua mãe que tu vai me matar. Morre pra aprender a nunca mais dormir. Minha cachorra não gosta tanto de banho, né? Tomar um banho. Fica dando uns gritos que nem uma mongoloide desentregada. Muita gente vai me maltratar. Tá.
Me dá agonia ver meu cachorro chorando e gato lá miando. Não tava miando, mas tinha gato miando, acho que tava dando cria. E podia ter uma pessoa aqui, mas não tem. Então pula, alto pula. Pega a grossa e mete capa. Eu sempre faço, falo isso, mas eu nunca faço isso. É, de vez em quando. Eu posso ser você escondeu. Eu falei que eu ia fazer isso e... não fiz, né? Tipo... eu tô um bom tempo sem gravar. Isso não fez sentido no vídeo. E agora que eu tô vendo que eu tô com 7... 7 cura. É, 7... kit, eu tava me confundindo com gel. Isso que eu tava... 7... 7... assim, por isso eu tava assim... tava confundindo com gel, acho que foi a mesma pessoa, entendeu? Isso e minha série lá da minha vida. Não, não é minha vida, porque nada de que tá acontecendo aconteceu na minha vida. Então a série, que é... eu ia até... por que não aparece mais e nem sei se aí vai aparecer. Eu não tenho trato assim pra aparecer de novo. Eu queria, sim, eu sei, eu queria. Vocês me acharam, eu queria. Mas eu não... ah, meu Deus, tô cansado de pegar tanto kit, meu. Aqui, ó. Eu não quero kit, não. Eu tenho um kit... eu tenho um kit pra dar e vender. Kit médico por munição ou 5 diamantes. Baratinho. Não, porque eu tenho mesmo kit pra dar e vender. Show. Kit. Só foi outro kit. Eu vou pirar. Filho de uma. Quê? Ah! Ah! Eu não gosto de kit. A gente tá precisando de kit nessa corona. Do corona. Pode ser homem, pode ser mulher. Mas não importa. Eu da China, um dos meus países. Isso que eu prefiro, que eu gosto da China. Eu sei. Eu tenho um pouquinho de doença. É tão bonito, né, papá aqui. Eu podia falar uma... uma pessoa normal saia fora, mas eu... meu amigo, eu sou o Murilo. Só podia ter G. Pode ter G. É, então. Dane-se tudo. Dane-se. Dane-se. Ah, foi. Eu tenho muito kit. Tipo, bem muito mesmo. E eu não tô usando pra nada. É tipo, mesmo muito kit. Pra uma pessoa normal, isso é kit. Isso é muito. Meu Deus. Então tô... meu, tô de grosso, meu amigo. Tô com medo de ser só pra...
sacanear o cara e ele me matar. Nem sei onde eu vou botar. Descobri uma coisa nova. Não faça isso daí, que é muito nojento. Virei uma pessoa normal, Brasil! Eu tô duro. Eu tô duro sem print. Tô duro sério. Sem brincadeira. Tô bastante duro. Próximo. Vixe, enlouquecendo. Minha peixe resolveu. Deixa eu cozinhar pra você aí. Tá, não é doida. Isso aí. Não. Misericórdia. Valentia. Olha. Sem valentia. Sem brincadeira. Não tô precisando muito disso. Muito boa. Sério, sem brincadeira. Pode ser pra aqui, pode ser pra lá. De um jeito ou de outro, tá encurralado, vou me lascar. E eu acho que essa vitória não vai pra nós mesmo, de um jeito ou de outro. Olha! Ai, porra! Me desculpa, gente. Pelo amor de Deus, me desculpa. Me desculpa. Ah, caraca, velho. Puts, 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 meu Deus! Zio, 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 zio. Tá bom! Tem mordei, Manu, Manu! Ih, brother! Ah, esse vídeo não foi muito bom, né? Então, só vai ganhar com chave de ouro. Para! Será que deixa chave de ouro? Leva desistir com chave de ouro. Tô ganhando 18 mil de fama. De lança, granada. Só pra acabar de com chave com ouro. Chave com ouro, menino. É chave de ouro. Cala. É chave com ouro. Eu quero falar chave com ouro. É chave com ouro. Então vamos lá. Aqui ó, Clarari, Clarari, Clarari. Poxa! Tá morrendo de frio aí. Quer ajeitar? Você não quer deixar? Para,
Misericórdia, Deus. Parou, Manu. Não. Não rodei. Misericórdia. Com certeza que é o primeiro cliente famoso mesmo. Não quero falar com o público. Eu não com o público. Eu não sou famoso, não sou grande, sou pequeno. Pequeníssimo. Eu tô com medo de falar dessa cena. Todo mundo. Não? Para as pessoas. Só pra parar de bobeira. Né, calma. Ela não deixa não, eu jogar ela não. Ih, tá difícil. Tô com vergonha de falar. Decepcionante. Oi. Não é ninguém não. Tá bom? Tchau. Falei. Tá. Ai, meu Deus. Que aconteceu, Deus? Segura essa, mano. Deitei dois. Resta. Segura esse brother aí. Eu acho que essa arma é muito boa, viu? Porque ela rare. Que raiva. Tá bom. Coloca o menino só pra ele descer aqui. Tá bom. Quer esse murinho que fala, misericórdia. Eu tenho que ficar na... Ah, Maria. Olha o que eu falo, misericórdia. Misericórdia. Deixa eu matar esse cara aqui, ó. O cara é bom, viu? Tá vendo? Tô de trave. Tá vendo? Decepcionei o Bobby. Ninguém tá falando assim, meu Deus, fui enganado. Não conheço nenhum moelo que joga pra fora. YouTube. Não sei se ele tá falando mesmo de mim, não sei como é que ele tá falando. Acabou com chave de ouro. Então, tchau. Então fui. Então valeu. E deixa eu pegar o bicho aqui com vocês. Então tá bom.
Ixi, Maria, tá bom. E tchau, fui, te falo. Calma, que é essa pessoa.